Louvai o Senhor, povos de toda a terra, aclamai, aclamai a Deus, com brados de alegria, aclamai, aclamai a Deus, com brados de alegria. Sublime Deus Altíssimo, Deus Santo, da terra universal, Rei Soberano. Louvai o Senhor, povos de toda a terra, aclamai, aclamai a Deus, com brados de alegria. Aclamai, aclamai a Deus, com brados de alegria. Cantai-nos a Deus, cantai, hosanas. Deus reina sobre os povos, Deus é grande. Louvai o Senhor, povos de toda a terra, aclamai, aclamai a Deus, com brados de alegria, aclamai, aclamai a Deus, com brados de alegria. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Saúde-vos a todos, irmãos e irmãs, que aqui estáis reunidos para louvarmos o Senhor com brados de alegria. Saúde, de forma especial, um grupo da Diocese Santiago de Compostela, em Espanha, que se inscreveu, e também todos os nossos irmãos que estão unidos a nós através da televisão, da rádio e da internet. Celebramos os santos mistérios cheios da alegria que nos vem do convite que o Senhor nos fez para estarmos reunidos no seu amor, para celebrarmos dignamente tão grande dom. Reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade. Oremos.
Senhor nosso Deus, que pela graça da adoção nos tornastes filhos da luz, não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Deus quis pôr à prova Abraão e chamou-o. Abraão, ele respondeu, aqui estou. Deus disse, toma o teu filho, o teu único filho a quem tanto amas, Isaque, e vai à terra de Moriá, onde o oferecerás em holocausto, num dos montes que eu te indicar. Abraão levantou-se de manhã cedo, aparelhou o jumento, tomou consigo dois dos seus servos e o seu filho Isaque. Cortou a lenha para o holocausto e pôs-se a caminho do local que Deus lhe indicara. Ao terceiro dia, Abraão ergueu os olhos e viu de longe o local. Disse então aos seus servos, ficai aqui com o jumento. Eu e o menino iremos além fazer adoração e voltaremos para junto de vós. Abraão apanhou a lenha do holocausto e pô-la aos ombros do seu filho Isaque. Depois, tomou nas mãos o fogo e o cutelo e seguiram juntos o caminho. Isaque disse a Abraão, meu pai, e ele respondeu, que queres, meu filho? Isaque prosseguiu, temos aqui fogo e lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? Abraão respondeu, Deus providenciará o cordeiro para o holocausto, meu filho. E continuaram juntos o caminho. Quando chegaram ao local designado por Deus, Abraão levantou um altar e colocou a lenha sobre ele, atou seu filho Isaque e pô-lo sobre o altar em cima da lenha. Depois, estendendo a mão, puxou do cutelo para degolar o seu filho. Mas o anjo do Senhor gritou-lhe do alto do céu, Abraão, Abraão, aqui estou, Senhor. Respondeu ele. O anjo prosseguiu, não levantes a mão contra o menino, não lhe faças nenhum mal. Agora sei que na verdade temes a Deus, uma vez que não me recusaste o teu filho único. Abraão ergueu os olhos e viu atrás de si um carneiro preso pelos chifres no silvado. Foi buscá-lo e ofereceu-o em holocausto em vez do filho. Abraão deu ao local este nome, o Senhor providenciará. E ainda hoje se diz sobre a colina, o Senhor providenciará.
O anjo do Senhor chamou Abraão do céu pela segunda vez e disse-lhe: Por mim próprio te juro, oráculo do Senhor, já que assim procedeste e não me recusaste o teu filho único, abençoar-te-ei e multiplicarei a tua descendência como as estrelas do céu e como a areia que está nas praias do mar, e a tua descendência conquistará as portas das cidades inimigas. Porque obedeceste à minha voz, na tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra. Abraão foi ter de novo com os seus servos e juntos puseram-se a caminho de Bersabé, onde Abraão ficou a morar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Que ouviu a voz da minha súplica, Ele me atendeu no dia em que o invocai. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei do Senhor. Apertaram os laços da morte, caíram sobre mim as angústias do além, vi-me na aflição e na dor. Então invoquei o Senhor, Senhor, salvai a minha alma. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do E compassivo é o Senhor, o nosso Deus é misericordioso. O Senhor guarda os simples, estava sem forças e o Senhor salvou-me. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Caminharei na terra dos vivos, na presença do Senhor. Livrou da morte a minha alma, das lágrimas os meus olhos,
da queda aos meus pés. Andarei na presença do Senhor, na terra dos vivos. Caminharei na terra dos vivos, na presença do esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus subiu para um barco, atravessou o mar e foi para a cidade de Cafarnaum. Apresentaram-lhe então um paralítico que jazia numa enxerga. Ao ver a fé daquela gente, Jesus disse ao paralítico: Filho, tem confiança, os teus pecados estão perdoados. Alguns escribas disseram para consigo: Este homem está a blasfemar. Mas Jesus, conhecendo os seus pensamentos, disse: Por que pensais mal em vossos corações? Na verdade, que é mais fácil dizer os teus pecados estão perdoados ou dizer levanta-te e anda. Pois bem, para saberdes que o Filho do Homem tem na terra o poder de perdoar os pecados. Levanta-te, disse ele ao paralítico, toma a tua enxerga e vai para casa. O homem levantou-se e foi para casa. Ao ver isto, a multidão ficou cheia de temores e glorificava a Deus por ter dado tal poder aos homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, Isaac é a figura de Jesus que caminha para a cruz por vontade de Deus. Isaac carregava a lenha às costas até ao lugar onde havia de ser entregue a Deus, onde devia ser sacrificado. Assim como Jesus carregou a lenha às costas, a cruz, até ao local onde foi crucificado por nós.
Mas Isaac, chegado ao local do sacrifício, não foi morto. Deus disse a Abraão: não faças mal ao menino. Mas Jesus, chegado ao local do sacrifício, foi morto, foi crucificado por nós, por nosso amor e para a nossa salvação. Portanto, Isaac foi poupado e entregue ao seu pai. Jesus não foi poupado. O seu pai, o nosso pai, o Pai Celeste, que o ama infinitamente, entregou à morte por nós, pelo amor infinito que nos tem. Mas sabemos que o ressuscitou e que ele está vivo para sempre. Por isso, consideremos hoje o amor de Jesus por nós. Jesus que carregou a lenha do sacrifício, que carregou a cruz, que caminhou para o sacrifício por nossa causa. Consideremos o amor do Senhor Jesus por nós. Não sejamos ingratos do amor de Cristo. Sejamos agradecidos. Não nos esqueçamos do amor de Cristo. Sejamos agradecidos, porque Jesus tudo realizou por nós. E o amor de Jesus é tão grande que não só se entregou por nós, como quer continuamente perdoar os nossos pecados. Foi assim que ele ensinou, como ouvimos hoje, quando lhe apresentaram um homem paralítico. E ele quis perdoar-lhe os pecados e perdoou os seus pecados. Mas alguns que estavam com ele não entendiam o que isto era e até diziam que ele estava a blasfemar. Às vezes nós também não entendemos bem a maravilha que é o perdão dos pecados que Jesus nos dá através da confissão. Não percebemos bem o amor de Jesus por nós. O perdão dos pecados é Jesus que o faz, e o faz por amor, porque nos ama e não quer que o pecado nos engane e nos destrua e nos faça mal. E por isso ele quer dizer a cada um de nós: filho, os teus pecados estão perdoados. Mas nós devemos aproximar-nos do Senhor, contritos do nosso pecado, arrependidos de tudo aquilo que ofende a Deus, como a Virgem Santa aqui disse: Deus está muito ofendido, porque os nossos pecados ofendem a Deus. E nós não devemos nunca querer ofender a Deus. Por isso, repito, não esqueçamos o amor de Jesus por nós. Ele que se entregou por nós, Ele que quer perdoar-nos, Ele que quer derramar sobre nós a infinita misericórdia de Deus Pai. Neste dia, peçamos a Jesus uma contrição sincera dos nossos pecados, para que Ele nos possa dizer: filho, os teus pecados estão perdoados, e que pelos méritos da sua morte e ressurreição, o Senhor a todos perdoe e a todos nós leve para o céu. Amém. Irmãos e irmãs, a cena do Evangelho revela-nos que Jesus não queria só a cura do corpo, mas também a do espírito. Peçamos ao Pai que nos dê essa mesma sensibilidade e digamos todos: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor.
pelos ministros do perdão na Santa Igreja, pelos fiéis que se arrependem do mal que fazem e pelos doentes que são curados e perdoados, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos pais que amam a Deus e nada lhe negam, pelos filhos que confiam totalmente no amor dos pais e pelos que reconhecem na cruz o sinal da salvação, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens crentes que obedecem à voz de Deus, pelos que confiam naquilo que Ele lhes promete e pelos que esperam ver o Senhor na terra dos vivos, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos doentes que têm dificuldade em deslocar-se, pelos amigos que os ajudam nos seus problemas e por aqueles que estão sempre ao seu dispor, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis aqui reunidos em assembleia, pelos que apreciam a saúde física e espiritual e pelos que dão graças ao Deus do perdão, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor, Deus de misericórdia, que conheceis o íntimo dos corações, ensinai-nos a louvar-vos e a bendizer-vos por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que assegurais a eficácia dos vossos sacramentos, fazei que este serviço divino seja digno dos mistérios que celebramos por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus.
Pai Santo, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças. É nossa salvação glorificar-vos, porque sois o único Deus vivo e verdadeiro. Vós existis desde sempre e permaneceis eternamente na luz inacessível. Deus de bondade e fonte da vida, criastes o universo para encher de bênçãos todas as criaturas e a muitas alegrar na claridade da vossa luz. Inumeráveis coros de anjos estão na vossa presença para vos servir e, contemplando a glória do vosso rosto, dia e noite cantam os vossos louvores. Com eles, também nós, e pela nossa voz, a criação inteira, aclamamos o vosso nome, cantando com alegria. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas. Pai Santo, nós vos glorificamos porque sois grande e tudo criastes com sabedoria e amor. Formastes o homem à vossa imagem e lhe confiastes o universo, para que, servindo-vos unicamente a vós, seu Criador, exercesse domínio sobre todas as criaturas. E quando, por desobediência, perdeu a vossa amizade, não o abandonastes ao poder da morte, mas na vossa misericórdia a todos socorrestes, para que todos aqueles que vos procuram vos encontrem. Repetidas vezes fizestes aliança com os homens, e pelos profetas os formastes na esperança da salvação. Pai Santo, de tal modo amastes o mundo, que, chegada à plenitude dos tempos, nos enviastes como Salvador o vosso Filho unigénito. Feito homem pelo poder do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria, viveu a nossa condição humana em tudo igual a nós, exceto no pecado. Anunciou a salvação aos pobres, a libertação aos oprimidos, a alegria aos que sofrem. Para cumprir o vosso plano salvador, voluntariamente se entregou à morte e, com a sua ressurreição, destruiu a morte e restaurou a vida. E a fim de vivermos, não já para nós próprios, mas para Ele, que por nós morreu e ressuscitou, de vós, Pai misericordioso, enviou aos que nele creem o Espírito Santo, com primícias dos seus dons, para continuar a sua obra no mundo e consumar toda a santificação. Nós vos pedimos, senhores, que o Espírito Santo santifique estes dons, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, ao celebrarmos este grande mistério que Ele nos deixou como sinal de aliança eterna. Pai Santo, quando chegou a hora em que Ele ia ser glorificado por vós, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até ao fim. E durante a ceia, tomou o pão, bendisse-vos, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, tomou o cálice com vinho, deu-vos graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da nossa redenção, recordamos a morte de Cristo e a sua descida à mansão dos mortos. Proclamamos a sua ressurreição e ascensão aos céus e, esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos o seu corpo e sangue, o sacrifício do vosso agrado e de salvação para todo o mundo. Olhai, Senhor, para esta oblação que preparastes para a vossa Igreja e concedei por vossa bondade a quantos vamos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, que reunidos pelo Espírito Santo num só corpo, sejamos em Cristo uma ofrenda viva para louvor da vossa glória. Lembrai-vos agora, Senhor, de todos aqueles por quem oferecemos este sacrifício: o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os bispos, os ministros sagrados e os que vos apresentam as suas ofertas, os membros desta Assembleia, todo o vosso povo santo e todos aqueles que vos procuram de coração sincero. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na paz de Cristo e de todos os defuntos cuja fé só vós conhecestes. E a todos nós, vossos filhos, concedei, Pai de misericórdia, a graça de alcançarmos a herança do céu com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos, para que no vosso reino, com a criação inteira liberta do pecado e da morte, cantaremos eternamente a vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo, por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Senhor, toda a minha vida. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu vim para que tenham vida. Feliz o que tem por auxílio o Deus de Jacó, o que põe a sua confiança no Senhor seu Deus, que fez o céu e a terra, o
mar e quanto neles existe. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eternamente fiel à sua palavra, faz justiça aos oprimidos e dá pão aos que têm fome. Eu vim para que tenham vida e a tenham. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância.
vosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. Pelo vosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. Dai graças ao Senhor, porque o Senhor é bom. Dai graças ao Senhor, único Deus Altíssimo. Dai graças ao Senhor que sobre todos reina. Pelo vosso eterno amor, bendito seja. Oremos. Concedei-nos, Senhor, que o corpo e o sangue do vosso Filho, oferecidos em sacrifício e recebidos em comunhão, nos deem a verdadeira vida, para que, unidos convosco em amor eterno, demos frutos que permaneçam para sempre, por Cristo nosso Senhor. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi, a ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sob os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Para todos vós, irmãos e irmãs, um santo dia, também para os nossos irmãos que rezaram connosco através da televisão, da rádio e da internet. Bendigamos o Senhor pelo seu amor eterno, como acabamos de cantar. Lembremos que Jesus carregou a lenha do sacrifício nas suas costas, para nos salvar a todos e para nos abrir as portas do céu. Para todos vós, a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Cantemos a Virgem Maria.